Olha. Tá vendo? Parece uns plásticos, né? Mas é uma delícia, ó. Aqui não é negócio de passar fome não, meu filho. Porque ali tá cheio. Isso é coisa diferente, ó. Tanto. Não tem a nata de leite. Essa é a nata do xerém. Curta e compartilha o canal do JM. Forte abraço. Até mais.